Pessoal, muito boa! Como você está? Eu sou argentino viajando pelo Brasil. Aí vendo como uma nova viagem virtual brasileira usando a versão 1.36 do Eurotrack Simulator 2. Sobre a viagem que faremos, porque viajaremos com a Viação Cometa em um Marco Polo Paradiso G7 1800 com o preço 14.300 e cujo serviço de assentos é misto. Sobre a rota que faremos, pois sairemos de Belo Horizonte até chegar a Campinas, cuja distância de viagem é de 604 km. Vamos a uma velocidade máxima de 120, não fazendo paradas intermediárias. Sairemos às 8 da manhã para chegar aproximadamente às 16 horas 45 minutos, porque nosso GPS nos diz que usaremos 8 horas e 46 minutos do simulador. Com nada mais a dizer e tudo pronto, agora podemos sair. Espero que você tenha uma boa viagem.
Ya estamos llegando en Campinas. Para parar no terminal rodoviario y poder concluir el viaje. Ya llegamos a Campinas. Espero que tenham gostado da viagem. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like e me siga nas minhas redes sociais, que estão abaixo na descrição deste vídeo, para estar ciente das coisas que publico por esses meios e não no YouTube. Vejo você em uma nova jornada.